Olá, está no ar o especial Educativa que debate a crise financeira mundial. E para falar dos impactos dessa crise no Brasil, na América Latina, eu converso com o professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Reinaldo Gonçalves. Olá, como vai? Prazer em tê-lo aqui. Eu queria começar fazendo uma pergunta para o senhor, que é, dependendo de como essa crise for desenhada, ela pode perder o caráter de crise e se transformar numa espécie de guerra fria, uma disputa entre o capitalismo versus o socialismo? Não, dificilmente. Eu acho que uma diferença entre essa crise e as crises precedentes é que agora não há uma rivalidade interestatal. Ou seja, nos anos 30, havia uma rivalidade muito forte, não só entre o bloco socialista, o bloco capitalista, mas principalmente dentro do próprio bloco capitalista na Europa, né, que deflagrou os conflitos dos anos 30 e principalmente a Segunda Guerra Mundial. Nos anos 50 também, o bloco socialista versus capitalista. Então, hoje não há esse desarranjo, digamos, macro-político que havia em períodos precedentes. Ou seja, não há uma rivalidade interestatal que levaria, digamos, a complicadores políticos graves que aprofundaria a crise. Nesse sentido, eu sou tenho uma visão mais otimista dessa crise comparativamente a outras crises dos anos 50 ou dos anos 30. É uma crise inerente ao sistema capitalista? Sem dúvida. É uma crise que tem, digamos, determinantes conjunturais, que é o problema dos juros americanos que baixou muito, tem o problema de erros da política do governo Bush, né, do controle da questão financeira, daquela bagunça financeira que houve lá, mas há problemas estruturais do capitalismo. O capitalismo, essa ânsia de lucro e a questão de um mercado que precisa ficar muito desregulamentado, principalmente na área financeira, para ganhar muito às custas do lado real, fazem parte, digamos, dessa fragilidade capitalismo. Ou seja, o capitalismo é essencialmente um sistema muito instável, não é de agora, é do século XIX, então ele vai sempre ser marcado por crises, umas mais sérias e outras menos sérias. Cabe aos Estados, às sociedades, regularem os mercados e controlarem esse apetite, essa voracidade por lucros fáceis no mundo capitalista. Crises são cíclicas no capitalismo, não era possível prevê-la? Era, na verdade, alguns analistas fizeram previsões nesse sentido. Já lá atrás, nós aqui mesmo, no Brasil, recebemos visitas de analistas estrangeiros, François Chenet, por exemplo, Peter Gowan, inglês, americanos, vieram aqui no Brasil, inclusive, dizer, olha, nós estamos com bolha no sistema financeiro americano, bolha no setor imobiliário, essas bolhas vão explodir. Em algum momento é uma questão de morte anunciada. Então, em 2004, tivemos avisos, 2005, 2006, gente prevendo essa crise. E aqui mesmo, no Brasil, nós já alertamos há algum tempo em que, tão logo a economia mundial entrasse em crise, o Brasil seria arrastado por essa crise, pelas suas fragilidades. Reinaldo, aqui no livro que você escreveu, Economia Política do Governo Lula, qual a crítica que você faz? Não, exatamente. Nesse livro, em 2007, a gente dizia o seguinte, olha, o Brasil tem uma blindagem de papel crepom, uma economia muito vulnerável em decorrência de problemas estruturais e, principalmente, erros e equívocos do governo Lula em termos de condução da economia brasileira, que deixou o Brasil mais vulnerável do que ele era. E, portanto, quando o mundo houvesse uma reversão da fase ascendente do ciclo internacional 2003-2007, ou seja, já em 2007, e nós alertávamos, quando o mundo descer a ladeira, o Brasil vai descer junto e vai descer, provavelmente, de uma forma muito mais séria, mais grave do que a média da economia mundial. Mas você acha que o governo Lula, o governo federal, de certa forma, pensou que o país estivesse mais forte para enfrentar o tamanho dessa crise toda? É difícil analisar a retórica, porque a retórica do governo Lula é uma retórica muito frouxa, muito, eu diria até, irresponsável, né? Fala-se qualquer coisa sem menor compromisso com a verdade. O fato relevante é que o governo Lula vem implementando políticas de liberalização, desregulamentação da economia brasileira, que aumentam a nossa vulnerabilidade na esfera comercial, na produtiva real, na tecnológica e na monetária financeira. O fato concreto é que o Brasil, durante o governo Lula, implementou um modelo que a gente no livro chama, eu e meu colega Luiz Filgueiras,
nesse livro Economia Política do Governo Lula, chamamos um modelo liberal periférico, que é de responsabilidade do governo Lula a implementação, o aprofundamento desse modelo na realidade, que ele já vinha com Fernando Henrique, o Lula aprofundou e deixou o Brasil mais vulnerável ainda. Uhum. Medidas que foram tomadas até agora não são suficientes para conter e para resolver a dimensão que pode ter mais para frente a crise aqui no Brasil, né? É, muito pelo contrário. Na verdade, as medidas que o governo Lula tomou, essas medidas foram feitas no sentido de facilitar, na verdade, a vida dos bancos, a vida do agronegócio, das construtoras e agora as montadoras que atendem principalmente ao ABC lá que... em São Paulo. Então, o trabalhador brasileiro não teve nenhum benefício direto até agora. E daqui para frente ele vai sofrer as consequências de uma fortíssima desaceleração da economia brasileira. A taxa de juros já aumentou, os créditos, o crédito está diminuindo. Muitos supermercados que dividiam o pagamento das contas de compra do mês já estão não aceitando determinados tipos, estão reduzindo o número de meses de financiamento. Então, o trabalhador vai sofrer seriamente. O que o Lula fez foi basicamente proteger o agronegócio, os bancos e as construtoras. É, a taxa de juros na contramão dos diversos países que baixaram, né? Alegando fuga de capitais e inflação. É isso mesmo? A taxa de juros não pode baixar? Não, sem dúvida alguma. A taxa de juros no Brasil, durante muitos anos, é uma das mais elevadas do mundo. Teve anos que, momentos, durante o governo Lula, foi a maior taxa de juros do mundo. Isso mostra o quanto o Brasil é vulnerável. Isso mostra o quanto o governo é incompetente na gestão macroeconômica. O governo Lula é responsável por uma gestão macroeconômica, tanto do ponto de vista de juros, política monetária, política fiscal e até política creditícia, uma gestão absolutamente incompetente que só tem causado mal ao Brasil. O Brasil ficou de 2003 a 2006 descendo a ladeira, andando para trás em termos de crescimento. Ele vai crescer 2006, 2007 de uma forma, eu diria até artificial. A propulsão foi um crédito, mas sem grande sustentabilidade. E agora, com a descida de ladeira do mundo, o Brasil vai descarrilhar mais uma vez. E o senhor acredita que 2009, 2010 não haverá recessão no país, só uma desaceleração da economia? Pois é, essa é uma grande dúvida. Nós temos que nos benzer e torcer para que seja só uma forte desaceleração. O problema é que só uma forte desaceleração no Brasil já é uma tragédia. Por exemplo, se o Brasil crescer conforme o próprio governo está prevendo, crescimento de 2,8%, isso significa que vai aumentar o número de desempregados. Para o Brasil não aumentar o número de desempregados, ele tem que crescer no mínimo 4,5%, segundo cálculos do próprio governo através do IPEA. Como a previsão do próprio IPEA, o Brasil crescer 2,8%, este ano de 2009, em 2009, nós já teremos aumento no número de desempregados, o que é uma tragédia para o povo brasileiro. Como é que o senhor analisa a declaração do governo do presidente Lula de que em 2010 não haverá mais resquício de crise no Brasil? É, de certa forma, irresponsável dar uma declaração dessas? O presidente Lula, não, há muitos anos que eu já não levo muito a sério o que ele fala. Na realidade, eu nem escuto muito o que ele fala, porque é absoluta falta de coerência, consistência com a verdade. Ele há poucos meses dizia que a crise não chegaria ao Brasil, e a crise já chegou ao Brasil. Agora, o que ele está dizendo é que a crise já chegou, mas não chegará em 2010. Em síntese, não dá para levar o presidente Lula muito a sério, não. Qual deve ser a postura do país em relação aos outros países da América do Sul nesse momento? Como que deve ser essa integração para que não haja uma guerra comercial entre os países? A realidade é o seguinte, Fabíola, é que é uma situação daqui para frente de o que a gente chama lá no Rio de Janeiro de farinha pouca, meu pirão primeiro, né? Todo mundo vai estar disputando o mercado, todo mundo vai querer se proteger, os recursos serão cada vez mais escassos, os desafios serão cada vez maiores. Então, a hipótese é o seguinte, a integração regional ela vai andar para trás. A experiência histórica mostra isso. Toda vez que você tem uma crise muito profunda, todo mundo entra para dentro de casa e tenta se proteger. Provavelmente, isso certamente significará uma reversão dos processos de integração regional. E é complicado porque todo mundo que participou do seminário falou justamente o ao contrário, né, da necessidade de uma cooperação entre os países. Isso, o senhor acredita que
impossível que aconteça? Na realidade, mais difícil que aconteça, melhor? É porque, na realidade, as economias latino-americanas são muito frágeis. Ainda que haja governos que têm políticas mais consistentes em termos de redução de vulnerabilidade, de enfrentar uma economia internacional adversa, que é o caso da Venezuela, é o caso do Equador, é o caso da Argentina, é o caso da Bolívia. Por outro lado, há governos muito vulneráveis, com estratégias equivocadas, com países cada vez mais frágeis, que é o caso do México, é o caso do Chile, é o caso do Brasil, é o caso do Uruguai, que são países muito vulneráveis e que estão em estratégias de crescente vulnerabilidade e fragilidade. Então, fica muito difícil você fazer o casamento de países que têm estratégias políticas que são diametralmente opostas. É o caso, por exemplo, Brasil-Argentina. A Argentina vai numa direção, o Brasil vai na outra. Nós temos regimes cambiais diametralmente opostos. Você vê o câmbio no Brasil desvaloriza 47%. A moeda brasileira, na Argentina, 8%. Então, se mostra essa diferença de desempenho e de estratégias políticas, mostram que, além de todos os países serem muito frágeis, estão com políticas e estratégias muito diferentes. E, lamentavelmente, o Brasil está, digamos, na posição daqueles que estão com as piores políticas e com as piores trajetórias. Eu queria terminar o programa perguntando para o senhor assim, é uma crise que só depende dos governantes agirem ou nós, como cidadão, como consumidor, podemos de alguma forma agir? Cada um de nós tem um papel, quer dizer, como trabalhador, no fundo daqui para frente, a estratégia é a linha de autodefesa, tem que se defender de um mercado de trabalho que cada vez vai ficar cada vez mais difícil no curtíssimo prazo. As rendas também vão ficar cada vez geração. A gente ouve dizer justamente assim, ó, para consumir mais. Não, na realidade isso é o ideal do ponto de vista do sistema. A economia tem uma perversão, que é o seguinte, o que é bom para o conjunto não necessariamente é bom para a parte. Quer dizer, eu recomendaria, todos os trabalhadores, todo mundo gasta muito, que a economia avance. Mas individualmente, olhando para frente, eu me aconselho a poupar cada vez mais nesse horizonte de curto e médio prazo, 2009, 2010, quer que seja, que vai ser cada vez mais difícil. Então, o conselho é o seguinte, que todos os brasileiros gastem muito, mas cada um de vocês gaste menos para se proteger. Então, é uma lógica perversa, contraditória, mas é assim que funciona a economia. É importante que você gaste muito para que o resto tenha emprego, mas para você, no fundo, ou para mim, será que não estaremos com uma renda tão elevada daqui na frente, ou daqui para frente, ou emprego e tal? Então, a lógica individual é diferente da lógica coletiva. O coletivo gasta muito, mas o indivíduo gasta pouco. Só que somando não dá... Porque o endividamento das famílias não contribui em nada para amenizar a crise. Não, contribui do ponto de vista da economia. Quanto mais você se endivida, mais você gasta, é melhor para aliviar a crise. Mais você gasta. Você faz uma dívida agora e sai com esse dinheiro daqui, vai no supermercado, vai no shopping, gasta. O Brasil é muito bom. Não, mas para você pode ser muito ruim, porque daqui a 3, 4, 5 meses você não pode segurar o pagamento dessa dívida e não pagar nem o principal, nem você quebra e fica inadimplente. Então, esse é o problema. Não é? Melhor, não seria a maneira correta de amenizar esses efeitos da crise. O problema, do ponto de vista individual, é o seguinte, todo mundo tem que se proteger daqui para frente de um Brasil que vai ser bem menos favorável, que foi no passado recente. Certamente, a trajetória brasileira não é favorável no horizonte 2009-2010. Professor, muito obrigada pela entrevista. Obrigado a você. Obrigada a você aí pela companhia. Nós voltamos no próximo programa.